Olá, galerinha. Estamos aqui. Não estamos. Olá, galerinha. Tudo bem? Estamos aqui para mais uma videoaula. Estamos na aula de língua portuguesa. Estamos lá no livro, na página 48. Vamos falar de sílaba tônica. Isso aí. Já vimos a sílaba, né? A classificação quanto ao número de sílabas. E agora a gente vai falar de sílaba tônica. Quando a gente fala de sílaba tônica, a gente está falando sobre a sílaba mais forte que a gente pronuncia na palavrinha. Por exemplo, quando eu falo a palavra papel, quem eu pronuncio mais forte? O pel, né? Igual na palavrinha água. Eu não falo água, eu falo água. Então, o A eu pronuncio com mais intensidade, ou seja, mais forte. Então, toda palavrinha, ela vai ter uma sílaba que vai ser tônica, ou seja, uma sílaba que a gente pronuncia mais forte. Isso é sílaba tônica, igual tá aqui no livrinho de vocês, falando lá na página 48. E aí, conforme essa sílaba, né, mais forte, essa sílaba tônica, ela acontece na palavrinha, a gente também precisa classificar. A gente classifica de acordo com a posição dessa sílaba tônica, né? Quando a sílaba tônica tá aqui no nosso livrinho, quando ela é a última sílabazinha da palavra, a gente costuma dizer que ela é oxítona. Já ouviram falar nessa palavrinha? É novidade, né? Então, por exemplo, é o caso da palavrinha café. Vou escrever aqui para vocês, ó. Olha no meu papelzinho. E olha, ela tem até um acento agudo no E. Então, quando a palavrinha, ó, vou dar uma dica, hein? Quando a palavrinha, ela tem um acento ou agudo ou circunflexo, eu já sei que aquele pedacinho ali é o mais forte, ou seja, é a sílaba tônica, porque o acento ele denuncia. Então, em café, tá vendo que é a última? Vou circular aqui para vocês. Deixa eu escolher uma outra cor. Olha, café. Já que foi a última sílaba que foi a mais forte, ou seja, que eu pronunciei com maior intensidade, eu chamo essa palavrinha, né, essa sílaba tônica aqui de oxítona. Vou escrever aqui ao lado para vocês. Oxítona. Olha, escrita com X, olha lá. Oxítona, porque foi a última. Isso aí. Mas agora, quando ela não é a última, que ela é a antepenúltima, ela é chamada de paroxítona. É o caso de tá, PT. Vou escrever aqui. Tá, PT. Olha a palavrinha aqui. Tá, PT. Tá, o P eu falei mais forte. Olha aqui. Então ele não foi a última sílaba, ele foi a antepenúltima. Perdão, ele foi a penúltima. Quando ele é a penúltima, a gente chama de paroxítona. Paroxítona. Vou botar aqui para vocês verem também. Paroxítona. Porque foi a penúltima lá. Paroxítona. Última oxítona. Penúltima paroxítona. E tem aquelas palavrinhas que são sempre a antepenúltima. Sim, aí a gente chama de proparoxítona. E elas sempre são acentuadas.
Vou botar duas aqui, ó. É o caso de pântano. Olha aqui. Pântano. Tem o um acento circunflexo, ó. Pântano. Tá vendo que eu falo com mais intensidade, ó? Pântano. Ela foi a antepenúltima. Ela não foi a última. Ela não foi a antepenúltima. Ela não foi a penúltima, perdão. Ela foi a antepenúltima. Deixa eu circular ela aqui. E aí não vai ser só o P com A, né? Para fazer o pan, a sílaba é completa. É o P, A e o N. Pântano. Então, eu circulo o pan. Outra. Próximo. Vou botar aqui. Próximo. Também, ó. Olha o acentinho nela, só que agora aqui o acento é agudo, ó. Próximo, ok? Vou circular e vou dar a classificação delas. As duas são proparoxítonas. Vou botar aqui no plural porque eu coloquei dessas duaszinhas aqui, ó. Olha lá, galerinha. Ó, tanto pântano como próximo proparoxítona, porque foi a antepenúltima, tá? Então, lá em cima, recapitulando. Última sílaba, oxítona. Penúltima sílaba, paroxítona. E antepenúltima, proparoxítona. A palavrinha vai aumentando, né? Última, oxítona. Penúltima, paroxítona. Antepenúltima, proparoxítona. E aí a gente vai conseguindo classificar as nossas palavrinhas. Saber onde está a sílaba tônica, que é a sílaba forte da palavra, e depois a sua classificação, ok? Todo mundo vai fazer certinho, juntinho, hein? No nosso livrinho, a gente tem atividades na página 49, em relação a esse conteúdo, na página 50 e na 51, só os 5 e os 6, ó. Exercício 5 e 6. Aqui já é ortografia, é outro assunto, não é para ser feito, é só até aqui, até o 6. Antes dessa nossa matéria de sílaba tônica, sílaba forte, veio aqui no nosso livrinho também. Deixa eu olhar aqui. Pararam. A página sobre o conteúdo de ortografia das palavras com ar, er, ir, or e ur. Vocês também farão essas páginas, ok? É a página 45, 46. E também a 47, para deixar o nosso livro todo ok. Na terça-feira, a tia só vai enviar no em dever de português só o livro de português, não vai ter folhinha. Nossa folhinha vai ser para quinta, ok? Então, na terça, vocês terão que fazer, né? Da página 45 até a página que a tia falou agora, peraí, 51, porque 51 só tem um pedacinho, tá? Então, façam todas as atividades, deixem o livro ok na terça-feira. Qualquer dúvida é só chamar lá no grupo do WhatsApp, tá? Beijos, fiquem com Deus!